da macumba, Ruel. Thank you.
tem como ela. Fazendo pro Paris São José, pro Rodrigo. Vou ter o arquivo também, né? Postar na internet também. Mas a gravação também vou passar pra ele. Ele contratou pra gravar. Cara, acho que foi esse daqui frente aqui. É meu filho, 10. 10 aqui é meu filho. Lá que tu falou do Anubio, eu olhei pra tu. Eu gravo aqui, mas eu não olhei lá. Não tá gravado aqui.